Oi, gente, bom dia. Eu vou fazer esse vídeo hoje a pedido da seguidora do canal, Carol Lima. Ela me pediu se eu podia mostrar a estrutura do meu orquidário. Então, pessoal, eu vou falar para vocês como nós fizemos isso aqui e como é que começou tudo. Porque, assim, na verdade, nós não fizemos essa estrutura aqui pensando nas orquídeas. A verdade é que ela foi feita para amparar a minha videira, tá? Então, na época, eu tinha comprado uma videira Niagra rosada e eu queria. E ela tinha que ter um apoio, né, para crescer e depois ficar amarrar, né, os galhinhos dela. Aí nós fizemos nessa intenção. Aí depois foi aparecendo as orquídeas, né? As orquídeas entraram na minha vida, aí eu bem aproveitei. Então, pessoal, foi o seguinte. Eu vou explicar para vocês. Então, pessoal, a madeira que nós usamos aqui foi a maçaranduba, que é aquela madeira dura, que eu acho que ela é própria mesmo para fazer telhado, né? Então, na época, o rapaz indicou para gente essa, disse que seria bom para fazer um pergolado, né, para ficar em ambiente externo, e foi que nós compramos. Então, nós compramos 4 caibros desse aqui, ó. Essa madeira aqui mais grossa, nós compramos 4. Ele tem 2,5 metros de altura. Ele tem 2,5 metros. E lá no chão, a gente não colocou ele no chão, não. Tava esperando o avião passar, pessoal. Então, aí lá no chão nós deixamos uma distância de uns 5 centímetros para não ficar encostado no chão, né? Aí então, ó, nós colocamos aqui, ó. A distância de um para outro é 1,5 metro, tá? 1,5 metro. Nós deixamos essa distância porque até eu que quis deixar, eu pensei assim, porque as ripas lá no alto, pessoal, elas têm 2,5 metros. Elas têm 2,5 metros cada uma. Entendeu? E aqui a largura do terraço são 4 metros. Então, nós colocamos esses 2 caibros de 2,5 metros de altura desse lado e mais 2 do lado de lá. Aqueles dois, tá vendo, pessoal? E mais aqueles dois ali. Então, são 4 caibros de 2,5 metros de altura. E aqueles pedacinhos ali, ó, esse pedacinho aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. E esse pedaço aqui, pessoal, ó, essa parte aqui, ó, que faz essa escora, né? Nós mandamos cortar com 60 centímetros. São 4 de 60 centímetros. E dessa mesma madeira, pessoal, maçaranduba, eu pedi 20 ripas. Essas ripas aí, ó, no alto, né? São 20 ripas de 2,5 metros. Ah, tá, ainda tem esse aqui, ó. Esse grandão que vai de ponta a ponta, ó, são dois. Aí tem 4 metros, né? Que é justamente a largura aqui do terraço. Ó, aquele lá são 2 caibros desse grandão. Eu poderia ter colocado ao contrário, né? Mas eu prefiro colocar ele assim. Aí o que que aconteceu, pessoal? Nós montamos ele no chão, tá? Essa parte aí do alto, nós montamos no chão as ripas, né? Pregamos as ripas todinha no, nesses 2 caibros grandes e ficou tudo assim, ó, certinho, bonitinho. O problema que nós tivemos foi na hora de subir, né? Aí a gente fincou os 4 caibros ali na parede, né? 2 de cada lado, e montamos essa estrutura aqui de cima no chão. Aí na hora de subir, aí que foi meio complicado. Aí a gente teve que pedir a ajuda da família toda. Não assim que fosse muito pesado, entendeu, pessoal? Mas é porque aqui, como são só 4 metros de largura, não tinha um ângulo pra gente rodar ele, que nós colocamos ele ao comprido aqui no chão. Aí, na hora de rodar ele para subir, aí ficou um pouquinho pesado e nós tivemos que ter ajuda de várias pessoas. Acho que foram 6 pessoas. Aí depois foi só colocar o parafuso lá por cima, ó, em cada ponta, né? E assim, ficou assim bem preso, pessoal. As ripas, elas vieram, eu bobeei porque eu podia ter comprado ela já lixada, né? Eles passam na máquina, já seria bem mais prático, mas não, eu lixei aqui. Eu que lixei, pessoal. Eu que lixei e eu que pintei com aquele verniz náutico. E uma vez por ano eu faço a manutenção. Esse branquinho que vocês estão vendo ali, ó, é a calda bordaleza que eu aplico na videira. Então a intenção era colocar aqui, ó, vocês estão vendo aqui, eu botei esse pau aqui, que foi escorar minha videira aqui, ó. Vou escorar a videira aqui. Aí, quando as orquídeas chegaram aqui na minha vida, no meu terraço, aí foi muito mais prático, porque aí foi só jogar o sombrite por cima e fazer aqueles ganchinhos ali e pendurando, entendeu? E foi assim.
A intenção, na verdade, foi para videira, mas que deu super certo. Depois, para mim, ficou muito mais fácil, muito mais prático para poder pendurar as orquídeas. Então é isso, Carol. Eu espero ter tirado a sua dúvida. Então ficou assim, ó. Deixa eu mostrar bem para você. Ah, deixa eu até falar uma coisa para vocês, pessoal. Aqui, ó, eu tenho esse corredor aqui, ó. Deixa eu chegar para trás, tá vendo? Então, aqui eu tenho esse corredorzinho, pessoal, que é essa parede aqui e essa parede aqui, ó. Então, eu quis colocar logo essa estrutura aqui. Se fosse feito só para as orquídeas, eu teria colocado lá na outra ponta, porque a parte de lá do terraço ficou descoberta, né? Ficou 1,5 metro descoberto, quase 2 metros. E a gente dá muito com a cabeça aqui, pessoal. É um tal de das pessoas passarem aqui e bater com a cabeça. Então, se eu tivesse feito na intenção de um orquidário, eu teria colocado lá na ponta, essa estrutura aqui, esse pergolado lá na ponta. Mas como foi para videira, eu quis colocar aqui. Aí agora já tá feito, né? Mas tá ótimo. É só a gente tomar cuidado para não bater com a cabeça. Eu gostei bastante do efeito, ficou assim, pessoal. Tá bom, Carol? Então, eu espero ter tirado as suas dúvidas aí. Ter te inspirado a fazer a sua estrutura aí do seu orquidário na sua casa. E é no terraço sim. É no terraço sim, tá bom, amiga? Um beijo para todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau, gente.